Com direito. Você mandou o quê pra mim, Jabu? Jabu mandou um hack pra mim, né, velho? Vai, né? Não. É, manda um hack. Eu tô nessa aí também, velho. Né? É, Jabu. Ai, eu sou Jabu. Obrigado. Maluco, vai precisar baixar o executável, depois baixar o bagulho que roda o executável e daí a gente consegue jogar em outras pessoas. Por que quando eu cliquei, ô Jabu, por que quando eu cliquei apareceu um urso nervoso, hein? Tomé. Tô aqui. Aceita um amigo aí, aceita aí na Steam, um amigo. Tá, mas alguém me explica, velho. A gente comprou um jogo na Steam, velho. Ou no Torrent? Meio, né, mano? Baixar coisa no executável, que rare, bota na pasta, que miséria é essa, velho? Que é isso? Esse cara já é crack, mano. Tamo craqueando ao vivo. O pessoal da Twitch não se importa. Fica tranquilo, a gente não vai ser. Como eu vejo aqui, velho? O jogo, onde é que ele tá, hein, velho? Hã? Mano, o cu. Tô doido aqui, velho. Dá pra jogar normal, não? Não, então. Olha aqui, abriu o menino aqui, abriu a propriedade, documento, assim, geral. Onde é que é? Aqui, ó, isso. Ô, velho, o Fábio não pediu pra esperar ele chegar com os o Fábio é viado, rapaz, tu não sabe? Ele falou que ia ficar desatualizado, né? Ele falou que ia desenrolar. A orientação sexual do Fábio e a competência são duas coisas, pô. É? Pô, oi, Bura, me explica aí. Dá o coelho enquanto ele craqueia o jogo? O que é que a gente faz? Acho que é um belo momento pra gente perguntar e falar sobre o dia, né, velho? Então,